Aula: conversaremos um pouquinho mais sobre as características da aula virtual que o grupo terá que produzir para o projeto integrador 4. Nós conversamos um pouco a aula passada a respeito de alguns materiais, alguns exemplos que o grupo pode utilizar para a gravação da sua videoaula e agora nós vamos conversar um pouquinho mais, inclusive trazendo algumas diferenças de uma aula presencial para uma aula virtual. Bom, tanto a aula presencial como a aula virtual precisam conter algumas características, né? O professor ele precisa levar elementos para que essa aula possa ser atrativa o bastante para que os alunos prestem atenção nesse conceito, para que os alunos possam interagir com esse conceito que está sendo abordado. Porém, nós temos uma característica um pouquinho diferente para a aula virtual. Né? Nessa aula virtual, nós não teremos uma interação em tempo real com os nossos estudantes. Nós não temos o estudante em sala de aula perguntando a sua dúvida, trazendo questionamentos. E isso traz para aquele que prepara a aula virtual um pensamento a respeito de como organizar todos os elementos da sua aula para que essa aula seja suficientemente esclarecedora para que o, aquele que está ouvindo essa aula, que está participando dessa aula, em tempos diferentes, em momentos diferentes, para que ele não fique com muitas dúvidas a respeito. Então, quanto melhor organizar essa videoaula, trazendo os elementos de uma forma clara, de uma forma precisa, a chance de atingir o objetivo que se, pre se pretende para a aprendizagem ela é maior, né? E como vocês terão que preparar uma videoaula para um público específico, né? São crianças, são alunos do ensino fundamental, algumas questões podem ajudar. A pensar nos elementos e na forma como essa videoaula será organizada. Então, eu coloquei algumas questões para que o grupo pense a respeito. Primeira questão: o que, que pode ser atrativo para estudantes dessa faixa etária? Então, o que, que eu posso apresentar na minha videoaula que vá chamar a atenção desse estudante? Né? Muitas vezes eh, o professor chega apresentando o conceito, apresentando o conteúdo, e às vezes isso não é atrativo. Mas se ele inventa uma história a respeito daquele conceito, ele traz um conto, ele traz uma situação um problema, ele traz um enigma, isso pode prender a atenção do estudante. Então o estudante pode parar, né, prestar atenção naquela videoaula, prestar atenção naquele enigma que está sendo colocado, e pense em como resolver, por exemplo, né? Às vezes, apresentando um personagem para dialogar com esse estudante, ao invés de ser um adulto, um professor que está falando, que está expondo, mas um personagem que tenta esse diálogo com o aluno pode ser bastante atrativo. Então, o grupo nesse momento vai pensar a respeito dessas estratégias de comunicação com o seu público-alvo, que são alunos do quinto ano do ensino fundamental. E se nós pensarmos, né, a videoaula ela não pode ser apenas atrativa, ilustrativa, ela tem a função de trazer um conhecimento para o estudante. Então, a função do professor é essa, né? é abordar um conteúdo, é discutir esse conteúdo, pensando nesse processo de ensinar e de aprender. Então nós temos que pensar que as disciplinas história e geografia que devem fazer parte da videoaula, elas contemplam algumas especificidades que não podem ser deixadas de lado. Né? Então, nós temos um autor que é o Cavalcante, que ele fala que alguns conceitos são conceitos é, imprescindíveis e são conceitos elementares para o ensino de geografia. Dentre esses conceitos, ele cita a questão da paisagem, do lugar, né? que é o conceito que nós é, trabalharemos aí é, na videoaula, né? questões relacionadas a território, região e natureza. Uhum. Né? Então, trabalhar adequadamente esses conceitos, com precisão conceitual, como se chama, é uma forma. De nós promovermos um entendimento junto aos estudantes a respeito, inclusive, do mundo que ele vive. Né? Quando o estudante entende os conceitos de lugar, os conceitos de tempo, ele interpreta questões que ele vive no seu dia a dia. Né? Quando o estudante sabe informar a, a região da cidade, por exemplo, onde a casa dele está localizada. Né? É, ele sabe informar o endereço onde ele mora. Isso é uma forma de interagir no mundo. Né? Não é apenas um conceito escolar, um conteúdo que se trabalha apenas nos muros, dentro dos muros da escola. Né? Transcende os muros da escola. Então, nós precisamos pensar em como trabalhar esses conceitos de uma forma clara, de uma forma objetiva, sem erros na apresentação. Porque é uma aula a respeito desses conceitos. Né? E pensando um pouquinho nesse, em como trabalhar esses conceitos, na videoaula nós já falamos alguns exemplos, nós utilizamos o exemplo das imagens né? na, na videoaula anterior, inclusive. E quando nós vamos selecionar essa imagem, nós também precisamos pensar nessas especificidades da disciplina. Porque não é qualquer imagem que vai trazer um exemplo que eu gostaria de discutir com o estudante. Né? Então, se eu vou discutir a questão do lugar, né, da mudança na paisagem daquele lugar, eu preciso pensar em como que eu posso mostrar essa mudança para que o estudante possa entender. É uma mudança... Provocada por elementos naturais, por exemplo, o vento molda essa paisagem, ou é uma mudança provocada por ações humanas nesse local. Né? E ao trazer essas imagens e ao tentar mostrar as mudanças que ocorrem, eu estou trabalhando com a questão da materialidade. Né? Então eu vou mostrar um exemplo prático para o meu estudante. E ele sai do seu plano imaginário e vem para algo mais material, mais concreto. E ao discutir essas diferenças, eu posso inserir novos conceitos. Né? Agora mesmo eu falei: olha, é uma mudança natural? É uma mudança provocada pelo homem? Nós discutimos a questão dos intemperismos. Então eu vou trazendo novos conceitos para a aula até mesmo de uma forma interdisciplinar e ao trazer esses novos conceitos, eu posso inclusive trabalhar questões relacionadas à alfabetização, que é muito solicitado durante todo o decorrer do ensino fundamental, que Possamos promover atividades não centradas apenas em disciplinas específicas, mas que contribuam também para a alfabetização do estudante. Né? A leitura de uma imagem, por exemplo, né? os elementos que estão presentes nessa imagem, a descrição dessa imagem então, como o professor pode trabalhar uma forma de descrever essa imagem com o seu estudante e habilidades de escrita também. Né? É, outras imagens. É, que podem ser significativas, né? são comparações de lugares diferentes. Então, você traz uma imagem, por exemplo, né? de uma praia e uma imagem de uma cidade. Quais as diferenças que nós conseguimos é, identificar nessas imagens? O que elementos o aluno observa na imagem de uma praia e que elementos ele observa na imagem de uma cidade? É. Será que é possível que uma praia passe por modificações e é, contemplem habitações? qualquer tipo de habitação, pode ser um prédio de 10, 20 andares ou não? Porque sim? porque não? Né? Então o professor, através da leitura de imagens, que é muito utilizada na geografia, pode trazer todas essas é, discussões, interações que ocorrem nesses espaços, como que se conectam esses espaços, né? Questões relacionadas à temporalidade também podem estar presentes nessa discussão. Pensando em alguns materiais que são muito utilizados no ensino de geografia, eu trago para vocês como exemplo um site que é, é do IBGE que é dedicado para crianças, né? Nesse espaço vocês vão encontrar mapas que podem eh, ser utilizados tanto através da exibição de um PowerPoint, ou o professor pode imprimir e levar para os alunos. Existem formas que os alunos podem fazer dobraduras e montar globos terrestres, por exemplo, para estudar. Nesse site também tem um link que se chama Brincadeiras, com vários jogos envolvendo mapas, envolvendo estudos do território, que se o professor não tiver como utilizar o site em si em sala de aula, ele pode também produzir o jogo e levar o jogo para a sala de aula. Então é um exemplo de um local que o professor de geografia pode utilizar para desenvolver atividades algo que é muito utilizado também nas, na disciplina de geografia e história é a construção de maquetes. Então, muitas vezes o professor recomenda que os alunos em grupos produzam maquetes representando um determinado lugar, representando uma cidade, representando às vezes a escola, a sala de aula, para que o aluno comece a entender essa organização de lugar, né? Comece a entender como que as coisas estão organizadas, então numa cidade, as ruas, os quarteirões, os bairros e assim por diante. Né? Talvez, numa videoaula, utilizar algumas imagens envolvendo maquetes também pode ajudar. Então, antes de produzir, é, antes de executar né, a videoaula, no momento da produção dessa videoaula, algumas decisões prévias do grupo é, ajudarão nessa atividade, nessa tarefa. Primeiro é como que esses conteúdos serão apresentados? Né? Então, eu vou apresentar através de imagens, eu vou contar, eu vou trazer uma história, Então, a apresentação desse conteúdo e principalmente a precisão conceitual. Né? Então, em aulas anteriores, na semana 2, por exemplo, nós recomendamos pesquisas em alguns materiais, pesquisas na base nacional comum curricular, alguns resultados de pesquisa, de investigações da área acadêmica, para que vocês entendessem um pouco sobre como esses conceitos são abordados. E isso deve ser utilizado na produção dessa videoaula. Né? Outra decisão prévia. Envolve os objetivos da aprendizagem e os objetivos pedagógicos. Então, ao trabalhar esse conceito na videoaula, o que, que eu gostaria que o meu aluno aprendesse sobre isso? E como é que eu organizo didaticamente essa aula para que esse objetivo seja alcançado? Então, isso vai fazer parte de uma decisão prévia antes de vocês iniciarem a produção em si da sala de aula. Nesse slide, por exemplo, eu inseri é, dois objetos em movimento. Por quê? Né? Porque a tecnologia nos auxilia na inclusão disso. Né? Então, se eu estou produzindo uma videoaula, por que não utilizar alguns elementos que possam ser atrativo, atrativos para o estudante? Então, por que não trazer um movimento? Por que não trazer uma simulação? Por que não para que o aluno preste mais atenção naquilo que está sendo abordado, né? E isso faz parte das estratégias de comunicação que podem envolver sons, que podem envolver movimento, dentre outras estratégias a serem utilizadas em uma videoaula. Né? Se é, o grupo é, fizer a opção de utilizar, assim como essa videoaula aqui, que tem a projeção de, do, dos slides e eu, enquanto professora, conversando, dialogando com vocês. É importante pensar sobre a estética desse material, né? Então, quais as cores que serão utilizadas? Observe, né? Faça uma prévia e observe se aquela cor realmente ficou. É, daquela forma como vocês gostariam, a, a confusão de muitas cores às vezes pode atrapalhar. Então, se vocês forem utilizar algo escrito, às vezes uma legenda, se vocês forem utilizar esse recurso, pense que esse material ele precisa ser esteticamente interessante, né? e ele não pode ser um material muito carregado de textos. Né? Imagine uma criança precisando ler um slide muito carregado com muitos textos. Então, o público-alvo ele determina a característica dessa organização desse material. Nós também precisamos pensar a respeito da usabilidade e da acessibilidade, né? Essa videoaula pode ser utilizada em outros contextos, de outras formas, é fácil que ela seja utilizada novamente. E ela prevê questões relacionadas à acessibilidade. Então, se um aluno cego né, participar desse processo, como que eu preciso me comunicar com ele? Né? Um aluno surdo, como que eu preciso me comunicar com ele? Então eu preciso pensar também a respeito dessas características, né? Bom, as estratégias de ensino-aprendizagem, elas vão envolver a apresentação do conteúdo, que muitas vezes pode ser apresentado através de uma problematização ou através de um desafio. Mas nunca deixe o aluno sem resposta. Traga uma síntese desse conteúdo, traga uma síntese dessa abordagem, para que ele entenda o porquê e como que se resolve aquele problema que você colocou no início. Né? Nós é, também pensaremos a respeito é, da, das mídias digitais que serão utilizadas. Então, a imagem que eu selecionei ela é adequada para aquela criança? Né? De onde que eu selecionei essa imagem? Né? É uma imagem real? Né? Ela realmente é, não teve nenhum retoque, nenhuma modificação? Porque isso vai interferir nas discussões que eu vou desenvolver preparem o um ambiente de gravação. Então, vocês estão gravando essa videoaula, se tiver ruídos, se tiver outros sons que não fazem parte da videoaula, podem atrapalhar a interação do estudante. E também, se você vai demonstrar algum material no momento que você está explicando, trazendo algum exemplo, já deixa ele previamente organizado, já deixa ele previamente preparado para ser utilizado, né? Eu aconselho que vocês façam um checklist antes de começar a gravação da videoaula. Então, verifiquem o plano de aula, se vocês separaram os materiais, o layout dessa aula, né? É, se é possível testar os materiais. Então, eu vou colocar um, um site, eu vou colocar uma imagem em movimento, testa antes se ela realmente está nesse movimento, o tempo que vocês podem utilizar. E a linguagem clara e precisa no momento. Então, façam um checklist a respeito de todos os elementos que são importantes nessa videoaula, para que no momento que inicia a produção, no momento que inicia a gravação, isso ocorra da melhor forma possível. Né? Essa semana vocês têm a tarefa de entregar a primeira versão do relatório e a primeira versão dessa videoaula. Vocês vão, a gente está dizendo que é uma primeira versão, porque vocês receberão um retorno a respeito dessa primeira versão e poderão aperfeiçoar tanto o relatório como também a videoaula. Não esqueçam de, no material que vocês entregarem, colocar o nome de todos os integrantes do grupo, porque muitas vezes produz o material mas não coloca o nome de todos que participaram, né? Posta no ambiente virtual e daí a gente vê o nome do aluno que postou, mas não vê o nome de todos que faziam parte daquele grupo. Então é preciso identificar, né? Quem foram os produtores desse material, tanto do relatório como também da vídeoaula. Tá bom? Então nós e aí na próxima aula nós vamos conversar a respeito desse retorno que vocês irão receber para aperfeiçoar o material para a entrega final.